Agora, pessoal, nós vamos fazer a nossa fogueira. Só que a Pro só conseguiu juntar 3 rolinhos de papel higiênico. Então, até sexta-feira eu vou aumentar minha fogueira. Então, eu vou ensinar hoje como que vocês vão fazer. Vocês vão meio que intercalar a fogueira, fazendo um triângulo assim. Pode pintar de marrom? Pode. Mas o papel já é marrom, então, não sei, acho que vai ficar um trabalho meio que perdido, né? Porque marrom, mas fica a critério. Se você tiver guache, tiver tinta, quiser pintar, quiser encapar de marrom, fique à vontade. Então, você vai fazer assim, você vai juntar eles de uma forma que, como se formasse uma fogueira, tá bom? Aí, você vai fazer a fogueira do jeito que você achar, do jeito da sua criatividade, do jeito que o material que você tem. Eu só tenho 3, então, provavelmente, eu vou fazer assim. Já mostro pra vocês. Ó. Eu coloquei a minha fogueira assim, e aqui em pezinha, né? E na ponta, pra segurar, pra não ficar soltando, a Pro colocou a fita, tá vendo? Pra segurar e depois eu só abrir ele aqui, ó. Então, primeiro passo da minha fogueira, a base da minha fogueira, a madeira da minha fogueira está pronta. Agora nós vamos fazer o fogo. Como que a gente vai fazer o fogo? Você tem várias opções. Você pode amassar o papel. Vou usar esse aqui, ó. Pode amassar papel e fingir, né? Porque aqui é tudo a criatividade. E se você tiver papel vermelho, fica melhor, mais bonito. Se você quiser pintar de vermelho, também fica bonito. Assim. E aí você finge que é a fogueira, tá vendo? Ou você pode fazer o seguinte: você vai pegar um papel, pode ser branco, e você vai desenhar o fogo. Deixa eu ver se eu acho o lápis vermelho. Achei. E você vai desenhar o seu fogo. Vou tentar desenhar aqui, vamos lá. Dá pra ver? Tá bem clarinho, eu vou pintar mais forte. E aí você pinta o seu fogo. Então, vamos lá. Lembrando que o tamanho do seu fogo tem que ser proporcional ao tamanho da madeira que tá embaixo, tá bom? Bom, fiz o meu fogo, agora eu vou cortar. Então, vamos lá. Cortei meu fogo, só que eu vou passar... Eu achei giz aqui em casa, perdi no meio das coisas da Pro. Então, eu vou passar um giz pra fazer uma borda um pouco mais bonita, tá? Bom, fiz a borda da minha fogueira. Agora, contorno, né? Olha o contorno da fogueira. Lembra a minha madeira? Você vai fazer o seguinte, você vai pregar aqui, ó. Então, eu vou pegar fita, porque eu acho mais rápido, mas se quiser pode colar, fica à vontade. Não tem fita, faz com cola. Vai demorar um pouquinho mais, vai ter que um pouquinho mais de paciência e cuidado, mas dá certo. E aí eu vou colar aqui, vou pregar aqui, tá bom? Olha lá, minha fogueira ficou pronta. Como que ficou atrás? Atrás, ó, a Pro abriu as perninhas, né, os rolinhos, deu espaço e pregou fita aqui, ó, entre o rolinho, ó, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó, o papel e o rolinho. Só que a minha fogueira tava caindo. Pra fazer uma base, a Pro prendeu um lápis que eu não vou usar por enquanto. Aqui, ó, prendeu e prendeu aqui também, tá bom? Pra gente poder brincar e fazer a nossa decoração. Nossa fogueira tá pronta. Gostaram? Ah, Pro, gostei daquele outro jeito do papel amassado. O que que você vai fazer? Vai pegar um papel. Se você tiver giz, você pode pintar esse papel, porque aí ele fica mais bonito, fica com mais cara de fogueira. Pinta o seu papel, pode ser papel reciclado, papel que você tá levando pro lixo. Pinta bem. Quanto mais vermelhinho ele ficar, laranja... Peraí, que essa fruta tá quase terminando. Mais bonito ele fica, tá vendo? Pintei. Aqui tá vindo muita claridade, vocês não estão enxergando muito, que eu tô perto da janela de casa. Você amassa. Se quiser, pega a tesoura e faz uns picotinhos assim, ó. Só cuidado pra não virar, não cortar o dedo. E
E aí, ao invés, vou fazer aqui atrás, ao invés de você colocar esse, você coloca assim, ó, e encaixa a sua fogueira, tá bom? Mas eu vou ficar com esse porque o meu deu certo, tá? É opcional. Tem outra ideia para fazer a fogueira? Pode fazer. Fica a sua imaginação e a imaginação dos seus pais do jeito que vocês acharem melhor, tá bom? Fogueira, pronta.